responsible. Welcome and enjoy yourself. Posso? Mas,
Já morreu! Isso!
Fala, fala, cadê? Não pode, isso mesmo, que falta. Viva o
coxinha, na cara e mexe, bate no teu pau. Um pão não sem ser tudo. Assim? Ah, pessoal, tava alguns, sabe? Tá pronto, tá? Não, não, tá parado. Tá parado? Vai!
puta. Luiz, Luiz, é. Caralho! Segura a bola, mano. Agora é boa, boa, Pedro! Boa! Ah, me ajuda, Pedro! Deixa ele! Deixa ele! Deixa ele! Eu juro!
Eu vou voltar em 2-2. Mas não vai ser mais perto. Por conta dele, está só a fechar meio. O homem vem cá. Por fora, bloqueia. Tu vais ficar só um pouco. Tu vais chegar ao meio do meio. Mas olha, está cheio de 2-2. Vários deles. Se eu tiver ao fundo. Levanta a mão de mim. Levanta a mim. O espaço que tu vais ter. É para tu puxares para a esquerda como tu queres. Sim, é só bater, não precisas meter o pé de bom jeito nem nada. Pode ser com os colhões, com a canela, com os dois. Mano, é por tu. Vais fazer a mesma coisa. É fugido. Ou então, se eu estiver muito fechado para cá, eu venho, eu estou lá. Eu paro, mas o vai dar uma hora. Sim, vai para o da aula. O da aula vai estar a fazer lá em baixo. Vamos jogar 3. Árbitro. Árbitro. Está a faltar assim. Olha. Não foi nada. Até lá temos que empatar. Quando der, quando der. Ei, deixa eu chegar a bola! Não, tira, tira! Deixa! Calma! Quando levaste amarelo, acumulaste duas. Sim. O problema é que uns podem falar e os outros não podem falar. Uns podem falar e outros não podem. Está a chorar que não tem faltas. Não tem bola, como é que querem ganhar faltas? Faltas era ali quando foi gol. Dá-lhe logo. Se eu tivesse fixo na altura certa, caralho. Carlos, bora.
Dá um passo à frente, se quiser. Pode dar.